sol é fundamental para a saúde, mas qual a dose certa? O Repórter Justiça desta semana mostra que, embora a exposição solar traga benefícios para o corpo, tem que ser vista com cuidado. É importante ficar de olho às características de cada pessoa. Tem gente que é mais sensível aos efeitos dos raios ultravioleta. Pense rápido. Quantos motivos você tem para gostar do sol? O principal motivo, aquele que pode fazer toda a diferença na sua vida, é a vitamina D, que ajuda a absorver o cálcio do organismo e evita a osteoporose. O sol é responsável por cerca de 90% da aquisição do nutriente. E alimentos como gema de ovo, salmão e atum respondem pelos outros 10%. Em média, bastam ali de 15 a 20 minutos sob os raios solares antes das 10 da manhã, no mínimo 3 vezes por semana. Não se deve usar o filtro solar nesse período. Os fatores de proteção acima de 8 já impedem a absorção da substância. Com supervisão médica, a alternativa é também a suplementação, principalmente para crianças, que normalmente têm déficit do nutriente D. Mesmo com os benefícios do sol, algumas pessoas têm que ter cuidados redobrados. João Pedro, de 12 anos, não pode ficar exposto. Com o tempo nublado, ele desliza no skate. E com estilo. Só que aí tem muito mais do que apenas visual. Isso aí é proteção. Se a gente voltar um pouquinho no tempo, vai ver que Ivani, a mãe do João, usou o filtro solar antes de deixar ele sair para brincar. João é branquinho assim por causa de uma característica genética chamada de albinismo. Ela acontece pela falta de produção de melanina, a substância da cor à pele e aos pelos. É a nossa proteção natural contra a radiação solar. João Pedro e a irmã mais velha, Lorena, são saudáveis e inteligentes. Mas o rapazinho aí aproveitou essa conversa com o Repórter Justiça para fazer um desabafo sobre o preconceito de algumas pessoas. Essa reportagem é boa para esclarecer isso. Que somos pessoas normais, fazemos atividades normais. Somos pessoas normais, só temos a limitação de não ter tanta melanina no nosso corpo. Nas conversas com os filhos, Ivani não esconde nada sobre esse problema. Abre o jogo. Pra gente, ela resumiu um pouco como fez ao longo de 16 anos para proteger Lorena e depois o João Pedro dos excessos de sol. Eu já fui no clube com eles várias vezes, mas eu sempre procurei ir para clube com eles, sempre eu queria saber, conhecer onde que era o clube, para saber se era lugar que tinha sombra. Se tivesse sombra, aí eu ia com eles, se não tivesse, eu não ia, né? E quando tinha, sempre era difícil achar a piscina que fosse coberta. Mas quando achava a piscina coberta, esperava, tipo, o sol dava aquela escondidinha. Eu, vai gente, corre, pula na piscina. Aí ficava, quando eu via que o sol voltava, bora, saía todo mundo. Então era assim, 2 minutinhos, passaria naquele intervalo que era menorzinho, né? Sempre passava protetor neles e tal. Aí quando eu fui na praia com eles, eu tive aquele cuidado. Muito protetor. Boné na cabeça dos dois e blusa de manga comprida. Com o passar do tempo, os irmãos percebem que aumenta a responsabilidade de cuidar da própria saúde. Afinal, sempre viram a mãe se preocupar com esses detalhes na vida deles, em casa, na escola e nos momentos de lazer. A gente tem dispensa, a gente pega o atestado no médico e leva para a escola e a gente faz um trabalho, em vez de fazer a educação física, né? Agora, na questão do lazer, a gente evita muito sair assim quando for para fazer alguma coisa, quando está no sol. Mas quando a gente sai, a gente usa o protetor solar, porque minha mãe lembra a gente. Mas a gente sai mais à noite, para não ter essa questão de também pegar sol, mesmo com protetor solar, porque o protetor solar só ajuda. Eu também tenho ciência de que se eu não me cuidar, eu posso adquirir uma doença de pele, um câncer de pele. E além disso, minha mãe também fala isso. Também não deixa de alertar a mim, mostra fotos de pessoas de outros estados que já tem problemas, já está com estágio elevado de câncer de pele.
Esse especialista diz que, assim como o albino, algumas pessoas têm tipos de pele que não podem ser excessivamente expostas ao sol. Primeiro fato importante a ser colocado é que alterações de pele, alterações cutâneas e câncer de pele têm uma relação também com peles morenas e peles negras, mas a gente sabe que aquelas pessoas que têm pele clara, quanto mais clara a pele, maior a chance de ter danos causados pelo sol e maior a chance também de ter manifestações que possam ir desde o fotoenvelhecimento até o câncer de pele. E veja a seguir os riscos para quem toma sol em excesso e sem proteção. Eu volto já já. Você viu aqui que o sol em doses moderadas estimula a produção da vitamina D, responsável por fixar o cálcio nos ossos. Mas ficar muito tempo exposto aos raios solares pode manchar a pele e provocar doenças como câncer. Saiba agora como se proteger para evitar as consequências da radiação, que podem ser imediatas e a longo prazo. Pele bronzeada num cenário ensolarado. Imagem que se aproxima do que a gente imagina ser o paraíso e que está associada à beleza e a uma vida saudável. Mas é bom lembrar que a diferença entre o remédio e o veneno está exatamente na dose. Então, expor demais o corpo ao sol não tem nada de belo, muito menos saudável. Toda exposição excessiva ao sol, ela significa risco, tá? Uma historinha rápida para entender isso. Na década de 70, o órgão internacional, o órgão americano que lida com saúde, que é o chamado FDA, descobriu que havia uma epidemia de câncer de pele nos Estados Unidos. E foram tentar descobrir o que havia dentro da população em relação a hábitos relacionados a esse tipo de câncer de pele. Descobriu-se que a grande mudança que houve foi, a partir da década de 70, 60, 70, uma exposição solar exagerada. Um levantamento em que foram ouvidos universitários de Brasília revelou uma surpresa para a comunidade médica. Descobriu-se que esse público esclarecido se expõe exageradamente ao sol. E são os homens que tomam sol sem proteção e que, assim, passam a integrar um grupo de risco para lesões que podem evoluir para o câncer de pele. O câncer de pele tem a genética como uma base e a exposição solar como o fator ambiental principal da gênese do processo em si. Existem dois grandes grupos de câncer de pele. A gente classifica um como chamados não melanomas e outro chamados melanomas. A ideia é o seguinte: se você tem um sinal, uma pinta que tem uma característica irregular em relação à forma, irregular em relação à coloração, 2, 3, 4 padrões de acastanhado, por exemplo, que é a cor normal dessas pintas, e que ela está crescendo de uma forma visível, eventualmente até lenta, mas de uma forma irregular, isso é um sinal de risco. Uma outra possibilidade, se você tem uma mancha avermelhada ou uma mancha verrucosa, ou se você tem um tipo de ferida que não cicatriza e que você nota que isso persiste com o tempo ou cresce com o tempo, é muito provável que você também tenha uma lesão de risco para um câncer de pele. Pessoas que integram o grupo de risco precisam fazer exames preventivos. Por exemplo, quem já teve câncer de pele ou caso na família, quem tem pele muito clara e aquelas pessoas de cabelos claros, também quem tem muitas pintas pelo corpo, ou aquelas pessoas com sardas no rosto e nos ombros. Por fim, quem já tomou muito sol sem proteção. Ah, os idosos também têm que fazer o exame preventivo. E aquela velha máxima sobre o horário de exposição ao sol fica mantida, viu? Especialmente para crianças e idosos. É preciso evitar os raios solares entre 10 da manhã e 4 da tarde. O perigo está na radiação, que pode ser muito prejudicial à saúde. São dois os tipos de radiação: ultravioleta A, chamado UVA, e ultravioleta B, ou UVB. Na incidência sobre a pele, ela penetra na parte mais profunda, a derme. E aí existe o desgaste das células. Isso sem contar a influência no colágeno, que é o responsável pela sustentação da pele. Alterado, ele favorece o envelhecimento precoce. Quem fica muito tempo exposto ao sol, seja na prática de atividades esportivas, no trabalho, na escola, precisa realmente se preocupar.
é necessário usar diariamente o filtro solar. Nele está presente a proteção representada por aquela sigla de 3 letras, FPS, que é o fator de proteção solar. É ele que impede que o nosso corpo receba o que é ruim dos raios solares e, portanto, faça mal a gente. Fica a dica, usar o filtro solar pelo menos 3 vezes ao dia. Na hora de acordar, ali pela hora do almoço e umas 2 horas depois. Mas é preciso verificar se no protetor solar está escrito que ele protege contra a radiação UVB, que é 1000 vezes mais nociva do que a UVA, que já é muito forte. Geralmente eu uso nos finais de semana, num dia mais ensolarado assim. Geralmente no dia a dia eu não costumo usar. Tem que saber usar o filtro solar para poder aproveitar o sol, senão não dá, né? O tecido, a roupa, também pode nos proteger dos efeitos nocivos do sol. Ou seja, quando o dia estiver quente demais, escolha roupas escuras. É isso mesmo. O tecido menos transparente, as roupas de boa qualidade, também tem fator de proteção ultravioleta. Chapéus protegem o couro cabeludo. Os óculos de sol também são uma proteção contra a radiação ultravioleta. É preciso ficar atento. Uma pesquisa recente da Sociedade Brasileira de Dermatologia, feita depois do atendimento a quase 32 mil pessoas, a maioria mulheres, 20 mil, verificou-se que do total de examinados, quase 62% admitiram tomar sol sem nenhuma proteção e 12,51% foram diagnosticados com câncer de pele. Sônia morou anos no litoral, a infância e parte da adolescência. Não existia filtro solar, protetor solar, entendeu? Então, na época, não tinha como. Os pais não tinham aquela preocupação, sabe? E as pessoas não tinham a cultura que tem hoje em relação à proteção solar. Há 5 anos, a descoberta do câncer no rosto, nos braços, nas pernas, locais que ficaram desprotegidos. Fiz uma cirurgia, fiquei alguns dias. Graças a Deus ele não tem nenhuma, até então não teve nenhuma probabilidade de volta. Mas eu perdi o lacrimal do olho esquerdo e agora estou tentando fazer novas cirurgias. Já está marcada, mas ainda vai demorar um pouquinho. Depois do intervalo, os sintomas do câncer de pele e as formas de tratamento. Não saia daí. O câncer de pele é o tipo mais frequente no Brasil e corresponde a 25% de todos os tumores malignos registrados no país. A estimativa do Instituto Nacional do Câncer para este ano é de 6 mil casos novos. A boa notícia? Há recursos avançados para diagnosticar e tratar a doença. Dona Maria era lavradora, plantava milho, feijão. Todos os dias passava horas e horas debaixo do sol. Cuidado nenhum. Há 3 anos veio à tona a consequência dessa exposição excessiva aos raios solares. Manchas pelo corpo. E sabe aquelas receitas dos antigos? Ela seguiu à risca, confiou que ia resolver. Eu tomei um bocado de remédio pensando que era sarna, sempre que o povo usava dos anos para trás, né? E eu fiquei preocupada com isso. Quando começou isso, eu tomei um pouquinho de enxofre, disse que era muito bom enxofre, né, para isso, para sarna. E eu fui tomei, mas fui tiquito também. Mas o enxofre não fez efeito. Os filhos preocupados procuraram um médico. Decisão certa e em tempo, sabe por quê? O resultado da biópsia foi de câncer de pele. Foi encaminhar direitinho, né? Fez a cirurgia, foi tudo bem. E agora os cuidados, né? Porque tem que ter muita responsabilidade, seguir as orientações do médico, que isso é importante, né? Não é só a fala e não cuidar direito. Principalmente os idosos, tem que ter alguém que acompanhe, né? E para que possa ser melhorada essa situação. Há 13 anos, Dona Alcina também descobriu que tinha a doença. Por causa das manchas na pele, né? Manchas escuras no rosto, nos braços, nas pernas e no colo. Logo depois do diagnóstico, iniciou o tratamento. Até porque havia casos da doença na família, pessoas próximas que sofreram e muito. Eu tenho uma prima que ela perdeu o olho, né? Um tio, um nariz, né? Deles foram profundos. Então foi meu medo.
Porque se eu vi que as manchas deles viraram ferida, foi onde eu procurei tratamento. E onde buscar esse tratamento? O Estado é obrigado a oferecer atendimento ao paciente. Os planos de saúde também. Então nós temos essas duas situações. Ou através do Sistema Único de Saúde, que é obrigado a oferecer assistência, não é? Ou o operador de plano de saúde, que tem a questão da carência ou da cobertura parcial temporária como único impedimento para que aquela pessoa não seja atendida imediatamente. Se a pessoa se sentir prejudicada no atendimento, porque o atendimento do Sistema Único de Saúde, conforme o próprio nome diz, é universal, né? Universal, hierarquizado. Então, se ele não consegue atendimento naquela unidade de saúde ou em um outro hospital, por onde ele foi indicado, porque às vezes tem um hospital referência. Então, não se atende aqui, mas se indica que ele vá recorrer a um outro hospital que é referência no tratamento de câncer, né? Como o Inca, no Rio de Janeiro, que é, né, referência. Então, lá chegando, ele não sendo atendido por alguma dificuldade, alguma coisa, ele pode recorrer ao Poder Judiciário. Para isso, ele pode buscar a Defensoria Pública, se ele não tiver condição financeira de ser assistido judicialmente, ou contratar um profissional, advogado, para que ingresse com uma ação para obrigar o Estado, tá, a fornecer o tratamento de que ele necessita. E olha o detalhe, a partir de maio deste ano, o SUS, Sistema Único de Saúde, vai ficar obrigado por lei a iniciar em até 60 dias, a contar da data do diagnóstico, o tratamento de pacientes com câncer. Prioridade para aqueles que sentem dor. O texto sancionado pela presidenta Dilma Rousseff em novembro do ano passado prevê penalidades administrativas para gestores diretos e indiretos que descumprirem a legislação. Nos estados onde não houver especialistas e equipamentos para tratamento de câncer, em diferentes regiões, os governos vão ter que criar planos especiais de atendimento no interior. O tratamento inclui medicamentos. E por falar nisso, os pacientes reclamam. O protetor solar específico não é fornecido. Sônia, que você conheceu no bloco anterior, sabe bem da situação. A rede pública, ela não fornece proteção. O filtro solar, que é um dos melhores tratamentos. Você tem que proteger-se do sol. A rede pública não te oferece essa oportunidade. Ele só oferece o fator solar até 30, mas para as pessoas que têm queimaduras no corpo, não são cânceres de pele. E no meu caso, é muito difícil. Primeiro porque os meus fatores solar é acima de 50, 60, e ele, quanto maior o seu fator solar, mais caro. Em geral, os pacientes precisam passar por uma cirurgia. O tratamento é essencialmente cirúrgico. É simples, é de uma incisão cirúrgica com a margem de segurança, que representa o fato de tirar a lesão, mas também ao redor dela e na sua profundidade, carrear esta lesão com tecido normal. Em áreas em que essa margem fica muito pequena, como por exemplo na asa do nariz ou no canto do olho, por garantia e também por um dano estético que poderia ocasionar retirando uma área maior de pele, se faz a radioterapia com igual resultado. Dona Maria e Dona Alcina são assistidas neste hospital público em Brasília. As duas já passaram por cirurgia. Agora visitam um dermatologista pelo menos duas vezes por ano. As lesões precancerosas, elas não aparecem tudo ao mesmo tempo. Elas aparecem a cada 10, a cada 20, a cada 30 anos. Por exemplo, o sol que você toma hoje, se você não usa um filtro solar, daqui a 15, 20 anos, eles vão aparecer, eles vão mostrar as alterações da sua pele. Porque é a radiação ultravioleta, ele danifica o DNA do mitocôndria, que é uma organela de defesa, que é uma organela que faz parte da nossa célula, do queratinócito, que é a nossa célula, que está lá na camada malpighiana, onde o câncer de pele ele é desenvolvido. Os dermatologistas hoje contam com recursos mais avançados para diagnosticar e tratar o câncer de pele. O dermatologista hoje trabalha com um instrumental que chama dermatoscópio. Esse dermatoscópio, ele aumenta 10 vezes a imagem para o olho nu da gente. Então, hoje a gente já faz diagnóstico de câncer de pele com esse instrumental. Antigamente, você ouvia falar que o dermatologista só usava a lupa. Hoje, não. Hoje, nós não usamos só a lupa. Nós já usamos esse outro instrumental que nos ajuda muito em você, vamos dizer assim, afastar o joio do trigo. Então, saber o que é câncer de pele, o que é, por exemplo, uma ceratose actínica, o que é um machucado, o que é só uma queimadura de pele.
o que é um eczema. Então, hoje nós temos, quer dizer, isso para o dia a dia nosso, mas já temos aparelhos mais sofisticados, que são os fotofaides, que a gente consegue fazer diagnóstico de todas essas gamas de pigmentos na pele, chegando até o câncer de pele mais agressivo, que é o melanoma, que mata. Esta médica utiliza nos pacientes um produto novo. Ele é resultado de uma pesquisa em parceria com a USP em Ribeirão Preto e a Universidade de Brasília. Trata-se de um produto patenteado, ainda não disponível no mercado. Com essas bolinhas pequenininhas realizadas nesse produto, nós conseguimos a estabilidade que queríamos, uma penetração excelente, um tempo muito pequeno com resultados muito bons. Em relação ao que existe, a terapia fotodinâmica no Brasil desde o final de 2006, com um outro produto, metilaminolevulinato. Só que esse produto do mercado, ele é importado, ele é bastante caro, e nós começamos a fazer um estudo comparativo. Então, o nosso produto, ele parece tão bom quanto esse outro que existe. Toda semana, Sônia vai fazer uma aplicação. Um passo a passo detalhado e cuidadoso. Primeiro, limpa-se a pele e retira-se a camada mais superficial por meio de uma raspagem. Assim, a substância penetra de forma mais intensa. Aplica-se o creme. Coloca-se uma espécie de curativo para proteger da iluminação durante 3 horas. A luz azul permite fazer um diagnóstico da pele. O produto, ele é sensível à luz, o produto que tem agora na pele dela. Então, se eu coloco a luz, ele queima. Queima como limão na pele. Tá? Mais ou menos isso. Só que com essa luz, que é uma luz ultravioleta, a gente vê o produto. Nós conseguimos visualizar as áreas que estão mais comprometidas, conseguimos ver o quanto que a pele está danificada, sofrida pelo sol. Por fim, é aplicada a luz vermelha. Durante esta iluminação que vai ocorrer a reação fotodinâmica, que é o que desejamos. Uma série de reações químicas, bioquímicas, celulares vão acontecer na pele dela. E essas reações vão provocar o dano às células tumorais. As células normais reagem, mas em menor intensidade, porque elas têm um metabolismo mais lento do que as tumorais. As tumorais se multiplicam muito rápido, por isso que elas são as mais sensíveis a esse tratamento, aí torna esse tratamento algo seletivo, algo direcionado ao tratamento das lesões tumorais. O meu rosto era todo danificado, tá? Com o tratamento, ele melhorou 100%. Quem viu meu rosto anterior, hoje não diz que é o mesmo, tá? É um tratamento árduo. Não vou dizer para você que ele seja, não seja doloroso, mas é um tratamento ótimo, tá? Porque realmente ele mexe profunda. Porque se não fosse, eu acho que hoje eu já estaria com o rosto totalmente ferido. O otimismo de Sônia é a prova de que a esperança voltou. Esperança de um dia se olhar no espelho e não ver os tumores. Eu digo por experiência própria, não existe isso, gente, o sol não faz bem. Depois de um certo horário, o sol te prejudica. Não, você não vê o resultado do sol agora, mas futuramente ele vai te causar danos horríveis. Muitos não gostam, as pessoas não gostam de usar a proteção solar, o filtro solar. E eu aconselho, use, porque o sol destrói, o sol mata aos poucos. O Repórter Justiça termina aqui e você pode participar do programa e enviar sugestões. Escreva pra gente. O nosso e-mail é repórter.justiça@stf.jus.br. Semana que vem tem mais um tema do seu interesse. Até lá!